Olá, galerinha! Sejam todos super bem-vindos aqui no canal da Marisol. E hoje, gente, vou preparar aqui o meu café da manhã. E gostaria de estar compartilhando com vocês o que vai ser aqui café da manhã da Marisol, tá, gente? No meu café de hoje, eu estarei fazendo um cuscuz de milho, viu, galera? Então, primeiramente, eu vou começar a preparar o flocão, tá? Vou estar usando aqui esse flocão aqui de milho, tá, gente? Esse será o meu café da manhã. E vou estar mostrando aqui também para vocês como eu faço o ovo com a gema mole, super bacana, viu, galera? Olha só. Coloquei aqui essa água, né? Colocar um pouquinho de sal. Agora é só misturar aqui. Gente. Olha. Flocão de milho é bom que você pode colocar bastante água e deixar para aproximadamente uns 5 minutos, só para dar uma absorvida bacana, né, na água, viu, galera? Então, olha só, ficou super molhadinho, né, mas eu vou estar colocando um pouco mais, porque eu quero aquela massa bem molinha, tá, galera? Então, vou colocar mais água, não tem problema, ok? Então, olha só, eu vou deixar aqui uns 5 minutos, agora eu vou colocar o meu café. A água do café no fogo, tá, galera? Então, galerinha, enquanto a minha massa de cuscuz fica no ponto, né? Eu vou estar preparando aqui o meu café, né? Olha só. Aqui em casa eu faço café, coloco nessa garrafa e é coado no saco, tá, gente? Não é em cafeteira. Olha só, a minha água aqui está fervendo. Agora eu vou estar... Eu não vou colocar açúcar, né? Porque eu gosto de usar adoçante às vezes. Quem quiser, pode adoçar depois, né, gente? Então, vou colocar aqui, né, o café, vou fazer o café, né? Vou colocar mais um pouco. Olha só, que legal. Agora eu vou coar o meu café, passar pra minha garrafinha, galera. Bom, meu café já está prontinho, né? Já pus o café. Agora, a minha massa do cuscuz também já está no ponto, galera. Olha só. Fica bem bacana, gente. Olha. Agora eu vou fazer o quê, galera? Eu vou pegar essa massa aqui e vou passar para minha cuscuzeira, viu, gente? Aí eu vou levar aqui. Olha só. Essa é a minha cuscuzeira, né? Não fala cuscuz não, mas... Vai ser nessa mesmo, né? Então, olha, eu vou colocar aqui, né? Vou colocar pra cozinhar. Depois volto pra preparar o ovo, tá, gente? É o final, né? O ovo com a gema mole, bem legal. Então, galera, voltando aqui, né? Olha, o meu cuscuzinho já tá quase no ponto, né? Quase. Bom, eu vou fazer agora aqui. Eu vou colocar, gente, os pedacinhos daquele... manteiga, né, pra dar uma derretida, okay. Não tem problema, se você não gostar de manteiga, não precisa, viu, galera, tá colocando aqui a manteiga, mas eu acho que fica bacana. Então, não é tão light, né, galera, mas você não vai comer com tudo todo dia de vez, vamos combinar, né, gente? Não é nada light, mas é bem gostoso. Nossa, quanta manteiga. Agora, gente, eu vou fazer o quê? Vou fechar aqui, né? Novamente. E eu vou preparar aqui o meu ovo com a gema mole. Tá aqui a minha cuscuzeira de mole. Ela tá com essa aparência feia, mas ela tá super linda. Nada de cuscuzeira suja, né? O que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, ó, essa manteiga aqui. Tá bom, gente? Vou tirar um pouco, né? Porque não tem tanta manteiga. Talvez eu faça mais de um ovo, né? Então, vai dar suficiente. Olha, eu vou esperar que, derreter toda essa manteiga. E, além disso, estou filmando com a mão só, então não está muito legal mesmo fácil de fazer. Mas eu vou fazer aqui. Olha, vamos esperar que eu derrete tudo, né? Pra poder estar colocando aqui o ovo. Lembrando, gente, na hora de quebrar o ovo, tem que quebrar com cuidado, tá, gente? Aí, inteirinho, né? Senão,
pedaço de coisa hoje, mas ele mole, né? Melhor dizendo, ele é bonito, né? Legal pra caramba. Bom, agora eu vou pegar aqui de ovo, galera. Já vou colocar em volta aqui. Então, galera, já quebrei o ovo aqui, né? Com a gema mole. Super bacana. O que eu faço quando eu faço isso, galera? Eu dou uma reduzida aqui no fogo, né? Eu abaixo aqui o meu fogo. Vou colocar uma pitadinha de sal. Agora, gente, vamos esperar dar uma pitadinha básica. E não, eu quero um ovo com a gema mole, viu, pessoal? Então, o que eu vou fazer? Eu vou fechar aqui, colocar uma tampa, né? Na minha frigideira aqui. E volto pra mostrar pra vocês como fica bacana esse ovo. E vai ficar bem bonito, viu, pessoal? Então, vamos colocar essa linda tampa. E já voltando ao meu fogo, pessoal, já está pronto, né? Já posso desligar aqui o fogo. O ovo também já ficou prontinho, olha só. Ficou do jeito que eu queria, viu, galerinha? O sem mais não tá muito bom. Agora, o que eu vou fazer? Agora eu vou montar aqui o meu café da manhã e já volto aqui pra estar mostrando pra vocês, viu, galera? Olha só. Fica bem bacana, gente, porque meu celular, a imagem tá muito legal, mas fica super bonito aqui mesmo, tá, gente? Então, até daqui a pouco. Então, galera, voltando aqui, já montei aqui o meu cuscuz com ovo, né? Com esse ovo com a gema mole, né? Que essa era a ideia, fazer um café da manhã super saboroso, bem reforçado, né? Com esse cuscuz, porque o cuscuz é super forte, viu, gente? É muito bom. Parece um almoço, né, galera? Olha, hoje eu saí tomando meu café, café com leite, super gostoso, né? Esse leite tá assim, é um leite semi-desnatado, né, galera? Então, esse, galera, é o meu café da manhã de hoje. Espero que vocês gostem desse vídeo. E comente abaixo como é que você se você gosta de cuscuz e o que você costuma usar, ou melhor dizendo, com o que você come o seu cuscuz. Com manteiga, com ovo, salsicha, porque tem várias coisas que você pode estar aqui usando para acompanhar o seu cuscuz, né? Então vamos combinar. Eu gosto muito de comer o cuscuz com um ovinho assim, tá? Mas de vez em quando, gente, não é sempre, tá bom, galera? Então é isso. Olha só como ficou bonito aqui a minha gema. Ficou lindo, né, esse ovo, galera? Olha que legal. E mais uma coisinha, gente, para ficar assim um ovo com a gema mole bonito, você é legal que você, quando colocar na frigideira, depois tampe, né, e desliga o fogo, né, que já dá o cozimento certinho, porque o ovo é muito rápido, né, galera? Então é isso, gente. Esse foi o meu café da manhã de hoje. É um cuscuz com ovo, né? E lembrando vocês que não são inscritos no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações, galerinha. E até o próximo vídeo. E bom apetite, gente!